Coronel Cássio Novaes pode ser expulso da PM, da Polícia Militar e preso, diz de o Ouvidor. Assédio sexual, perseguição, humilhações e ameaças de estupro e morte. Cássio Novaes se valeu de sua alta patente para acabar com a vida de Jéssica Nascimento. É outra agente inaceitável. A sociedade não pode aceitar que alguma pessoa use de sua condição de superior hierárquico para subjugar uma mulher, diz de o Ouvidor. Absurdo mesmo, né? Denunciado por assédio sexual e ameaça de morte, o tenente coronel Cássio Novaes pode ser expulso dos quadros da polícia militar e também com o risco de ser preso, em garante Eliseu Soares Lopes, ouvedor da polícia do Estado de São Paulo. É outra gente inaceitável. A sociedade não pode aceitar, em pleno século XXI, que alguma pessoa use de sua condição de superior hierárquico para constranger, ameaçar ou assediar, seja sexualmente ou moralmente, uma mulher, afirmou Eliseu Soares Lopes. Cássio Novaes foi afastado do comando do batalhão, onde está lotado, após as denúncias da policial Jéssica Nascimento, vítima do coronel. A investigação é conduzida pela Corregedoria da Polícia Militar. A ouvidoria já tomou providência, inclusive solicitando informações acerca dos procedimentos da Corregedoria. Então nós estamos aguardando a resposta do órgão. De qualquer forma, após aberto o inquérito policial, militar o IPM, é, se tem o prazo de 40 dias a priori tempo que pode ser prorrogado caso necessário e é onde serão apuradas todas as con essas condutas apontadas pela policial que o denuncia explica o ouvidor se o se o que foi apurado no inquérito nesse período for suficiente o ministério público e militar o MPM poderá denunciar o tenente coronel caso a justiça militar o condene como culpado ele poderá ser expulso da corporação e preso